E aí galera, tudo bem? Aqui é o Headshot RJ com mais um vídeo para vocês. E neste vídeo aqui, uma gameplay com a galera do canal. E um diferencial, a galera tá tudo no Skype aí. Dá um alô aí, galera. Fala aí, Opa! beleza? Fala aí, Beleza, Red. Beleza? Tô no Red, tô no E Headshot a gente aqui. está Fala aí, aqui tô no na Headshot aqui. M-Station, em modo sniper. É nóis. E eu tô atrás do Red. E eu matei um e morri agora. E agora Que vamos se divertir surpresa, aqui né? um pouquinho. Vamos ver o que acontece. Já foi um. Foi dois. Ah, não dá nem tempo de eu pensar, já tô. Quem me deu headshot, né? Que dá tempo, gente? E acabou minha bala. Nossa, velho, tô pensando em ninguém. E tem É, alguém. dois. The Dark quer me dar uma Fala, tem facada. um. Tá dando eco aí. Um Muito. pouco. O Red tá matando geral. Atrás do Red. Aí, ó. Vou matar todo mundo de Cara, veio baixo também. coxinho. Que isso, tá virando Nossa, velho. modo faca, não é modo sniper. É. Eu ia deixar no modo faca. Ai, meu Deus, tem quatro. Ei, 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 quatro pessoas correndo atrás de mim. Nossa, eles estão tudo Deixa, na base. deixa, daí. Estão tudo na base. É isso que Quem eu percebi. invadir ali, ó. Quem for bom, quem souber da CS ali, invadir vai 6 matar o barra bichão. 2. Vamos lá. Daí de dentro. Que Red, isso, na tiro do próxima nada. coloca bomba. Na próxima coloca bomba. Beleza. Porque eu tenho que fazer a missão de Uhul. matar um na bomba. Vem, Red. Nossa, que azar que eu tenho. Ih, The Dark tá morrendo direto pra mim. Ih, Red. Levou, hein? Alguém. Nossa, velho, alguém saiu do Skype. Nossa, Nossa. eu tenho a proteção divina aqui. Que na hora que miraram em mim, mataram. Não é possível. Nossa, que Corre de faquinha, todo mundo. Olha, esse Red louco aí é coxinha, velho. Que isso? Ele veio devagarzinho. Você vê, ele já te Essa operou já. eu gravei em 3 em cima de um cara só, hein? Eu tava vendo essa também. Ui, o cara tá usando boot. Mais um pouco ele matava todos. Agora que eu te espero. Vem aqui que eu vou fazer uma operação em você. Não, headshot sempre. Não tem como não ser ele. Headshot é a mulherzinha, vai. Nossa, velho, tem gente no vagão aí. Campanha. Mata o headshot. Caraca, muita gente. É mesmo, todo mundo contra o headshot. Capaz de morrer ainda. Né? O Red mata todo mundo. Ó, o cara lá. Tá dando um lag doido aqui pra mim. Agora voltou. O Leste tá em menos gente e eles estão matando mais que a gente. Olha lá, ó. Hoje é isso. Oh, yeah. Cara, essa mulher é difícil de acertar, hein? Né? O time que eu tiver, com certeza não ganha. Olha aí. Toma, headshot de faquinha. Headshot de faquinha. Nunca imaginei isso na minha vida. Como que consegue isso? A 50 metros de distância que ele me matou. Meu Deus, tem alguém chorando aí. Ah, sim. Só matei 3. 3 barra 6. É isso aí. Eu fui pro lado e me mataram. Peraí, alguém tá vendo onde é que eu tô aí? Quem que é você? Aceito demais. Quem? Eu tô me arriscando eu. Aqui nesse meu lugar aqui. Meu Deus do céu. O Regi não me matou nenhum até agora. Ninguém vai me ver. Ele me matou pouco. Ah, me vira. Ah, de novo. Ele é cismado comigo. Tanta gente, ele vai matar logo eu. Deixa eu ver aqui. Assim que eu morri, foi tudo pra ele. É, os caras estão tudo de faca. Que é um. Vamos dar faca não, aqui, ó. 1 e 12. Faca dos caras. E os. Faca na caveira, mano. Ah, tá uma confusão de.
de faca ali. Tá uma confusão de faca aqui, olha, mano, olha, olha. Juntou quatro, faca na caveira, faca na caveira. É, retornando aí, gente. Facada na caveira. Facada na caveira, isso daí. Nossa, meu time tá ganhando. Meu time tá ganhando? Tá. Volta aqui, 120. Nossa, Red, eu tava conseguindo 120 por um dia, você vai lá e dá uma facada nela e mata. Não, de novo! Ah, meu Deus do céu! Ah, vou jogar atrás, né? Mano, o negócio ainda faz. O Oni tá muito lagger, cara. O boneco dele tá teletransportando. É neto do governo. Tô com lag do caramba aqui, velho. Neto do governo é difícil. Eu dei um kickscope bonito, mas morri. E eu dei o James Paul. Eita. Nossa, eu não mato nenhum, velho. Me aposentar, olha o cara na minha frente. Alguém me ajuda aqui, tem 5 correndo atrás de mim. Tchau. Só dá pra matar ele de faca, cara. Ah, tem outra pessoa no meu time, ninguém me ajuda. Quem é tu? De faca, M7, o cara me matou. Uhul, vem cá, Red. Aí, ela vem se mantendo. Boa! Bonito, hein? E o meu time tá perdendo, hein? Coisa bem legal, né? Está. Não, agora tem. Vamos invadir, os caras me invadiram, vamos invadir. Nossa. Eu tô muito rico. Ele é cismado comigo, eu mato uma, ele mata 15. Finalmente o The Dark me matou. Oh. Nossa, quase piercing! Alguém ia tomar piercing. Tem headshot, moleque. Tem slugger. Isso, ele é muito lagger. Ah, merda. Abaixa a caixinha, por favor. Abaixa a caixinha. Meu Deus. Tem slugger. Põe uma corneta pra ficar mais alto, velho. Tem slugger. Olha. Tem dor de frutas aqui, ó. Matei 2, 3, 4, 5. Na faca, vamos dar aqui na faca. Só na faca aqui, ó. Só na faca, só na faca. Matei 9, seguindo. Tá empatado. 9, tá seguindo. Nossa, que hora que eu fui atirar, ele me matou. Vou me aposentar na faca, na moral. Na faca e na sniper. Tá empatado. Só reto. Que isso, não morreu? Tem mais jeito. O Dark não morreu. Matei 10 aqui. Olha, tem um cara aqui desentando teleporte. Não é possível, olha lá. Onde que da hora. É a net do governo dele. Acho que nem vai, isso. Virou, não, bora, bora. É do Bolsa Família. Time é Red, bora ganhar, time Red. Go. Bora lá. A sala tá cheia aí? Tá. Tá lotada. Falta um. E meu time falta um. Abriu uma, falta um. Beleza, peraí. Abre vaga. Quem tá ganhando? Nós. Tudo Red. Nossa senhora. Ô, Red, eu tô chegando aqui pra te dar um headshot. Pô, com 10 com 10 mil de cash dá pra... Eita, piercing shot, hein. Droga, morri. 10 mil de cash, você consegue comprar uma... E se juntar todo mundo numa linha reta? Será que consegue dar um... um trem desse aí? Ô, Red. Oi. Mata o cara ali, ó. Que você acha que eu devo comprar com 10 mil de cash? Uma AUG, uma L11, uma machete ou uma FANG. Nossa, deu um mega lag aqui pra mim. É, dependendo do dia que você vai comprar, né? Quantos dias você vai comprar? 7 dias. 7 dias? Ah, então dá pra comprar bastante. Eu compro por meses, eu tenho 3 meses aqui de armas aqui. Eu já fiz, velho. Quando eu atirei, o cara atirou em mim. Mas como que eu faço pra comprar o cash? Lan house, boleto, cartão. É R$25, é 10 mil, né? É muito caro, velho. Eu acho caro, velho. Eles devem abaixar. Eles devem abaixar o preço da arma. Bora jogar. Bora, time Red. Por que eu tô aqui em segundo lugar? Beleza. Olha, ganhamos. É nóis. Mas que boa, bruxão.
acho que eu dei uma pedida baixa, hein. Uhul, ganhamos! Chip Red com muito orgulho aí. Valeu, galera, um abraço. Quem gostou, clique em gostei. Quem gostou mais ainda, se inscreva no canal. Valeu, até o próximo vídeo.